aqui comigo e a gente já começa com dois assaltos em menos de 15 minutos. Foi o que registrou a polícia de Contagem nesta madrugada. Uma testemunha que presenciou a segunda ocorrência pediu ajuda aos militares. Houve troca de tiros. Foi com esta réplica de pistola que os três ladrões renderam a vítima. Ela transitava pela Avenida João César de Oliveira, né? Quando foi abordada por esses três indivíduos aí, no intuito de subtrair o veículo dele. Uma testemunha que viu o roubo avisou a PM. Os policiais imediatamente adentraram no carro desse civil e começaram a seguir o carro que teria acabado de ter sido tomado de assalto. Então, os policiais de dentro do carro do civil conseguiram passar as informações para viaturas, né, que conseguiram cercar o veículo e realizar a abordagem lá no bairro Cincão. Com as coordenadas, a polícia montou um cerco para surpreender os suspeitos. E mesmo com tanta viatura no caminho, os bandidos ainda tentaram fugir. Até que bateram em um dos carros da PM. Os militares, então, decidiram atirar. No momento da abordagem, como eles estavam com um cerco muito bem feito, eles utilizaram o carro em fuga como arma contra os policiais, né? Jogaram o carro para cima das viaturas, né? Momento que alguns dos policiais tiveram que utilizar da arma de fogo para repelir aí essa agressão aí que foi feita com o veículo. Os disparos acertaram dois criminosos. Este adolescente, de 15 anos, baleado no ombro, e Luciano Henrique de Oliveira Siqueira, de 22 anos. Ele havia saído da cadeia há uma semana, onde cumpria pena pelo mesmo crime. Pelo que a gente tem do boletim médico lá do Hospital Municipal de Contagem, nenhum deles tem risco de vida não, mas dois foram atingidos aí pelos disparos efetuados pelos policiais. Este outro menor de 16 anos, que também estava no veículo, não ficou ferido. Os rapazes não disseram o que fariam com o carro roubado. Os policiais envolvidos na ocorrência tiveram as armas recolhidas. Agora esse menor apreendido, ele vai ser encaminhado à Polícia Judiciária, né, à Polícia Civil. Quanto aos militares, está sendo lavrado aí o auto de prisão em flagrante dos militares, que é um procedimento de praxe, né? Não quer dizer que eles tenham algum tipo de culpa, não, é um procedimento de praxe da Polícia Militar, né, para verificar a legalidade da ação dos militares, né? E os outros dois estão sob escolta e serão encaminhados assim que tenham auto para a presença da autoridade de polícia judiciária também.